Querida, não faça assim com seu ursinho. Pega logo. Eu não quero pegar, mãe. Querida, você precisa. Por que meu coração tá doendo, mamãe? Querida, você é encantada. Sempre que alguém der uma ordem, você deve obedecer. Senão, o seu coração vai doer. Eu vou pegar agora mesmo, mãe. Eu vou pegar. Há muito tempo atrás, a sacerdotisa antiga lançou um feitiço em você. E desde então, você é encantada. Não deixe que ninguém descubra. Ou eles vão obrigar você a fazer coisas que você não quer. Entendeu? Eu entendo, mamãe. Muito cuidado, querida.